Tá ficando bonito, hein, rapaz? Roupa nova, hein? Vamos lá, rapaziada! Esse mentor brabo, cara. Lógico, Serginho. Só pode ser Cisco Blue. Ferreira Guimarães. Com você faz sentido. Não me deixe falar. Ferreira Guimarães. Tecido para o sucesso. Dual Soul. Eu sou assim. Próxima sexta, música, aventura e amor. Só pureza no coração poderá tirar a terra deste caminho. Uma missão especial chega à Terra para afastar as guerras, defender a natureza e transar uma nova era. A Era dos Halley. Especial infantil. Próxima sexta super. Oferecimento Tang. Consumido em mais de 70 países. Bradesco, o banco da poupança e do poupancinha. E Corneto, uma delícia que só a Gelato sabe fazer.